Ora, cá estou eu de novo, Carlos Piteira, investigador do Instituto do Oriente, neste nosso programa podcast, que é falar de Macau, e que se insere numa área mais vasta, que é falarmos da Ásia, né? Que o Instituto do Oriente tem vindo a dinamizar, e temos realçado esta tónica de Macau. Precisamente porque o Instituto do Oriente tem valorizado, não é, esta dimensão de Macau através de conversas com pessoas que estão ligadas a Macau. E o meu objetivo é, obviamente, trazer pessoas com quem eu tenho tido relações, por um lado, e que nos trazem perspectivas diferenciadas. Cada uma traz a sua história, né? Das suas ligações a Macau, e deixamos as palavras fluir e vamos falando de Macau, né? Ao longo destes mais ou menos 30 minutos, que é o tempo do nosso podcast, né? Hoje tenho comigo um velho companheiro e amigo dos tempos de Macau, e também, obviamente, prolongando, né, também o seu tempo aqui em Portugal, com o qual eu tenho vindo ainda a cruzar estas vivências de Macau. Portanto, tenho comigo, precisamente, Hénio de Sousa, um agente cultural que marcou algumas referências de Macau da década de 80, 90, trabalhou no Instituto Cultural de Macau. Atualmente está no Centro Científico e Cultural de Macau, ou pelo menos tem feito alguma atividade ligada ao Centro Científico e Cultural de Macau, mas mais importante do que as posições, eu diria que é a pessoa, né? O Hénio é daquelas pessoas que, quando falamos, nota-se que tem Macau na alma, ou seja, transporta Macau consigo. Olá, Hélio. Antes de mais, como é que estás? Está tudo bem contigo? Hélio, estás-me a ouvir? Carlos, antes de mais, eu estou bem. Antes de mais, eu agradeço esse privilégio que me concede, portanto, através do Instituto do Oriente, na produção desse podcast, e é um grande privilégio para mim, sobretudo porque vamos falar de Macau, não é? Exatamente. E, aliás, a tónica é mesmo essa, não é? E vamos deixar a conversa fluir, vamos deixar que tu nos dês o teu sentir, a tua perspectiva, as tuas vivências relativamente quer ao tempo em que estiveste em Macau, quer depois teres regressado, né? Eu começava por te perguntar esta coisa: como é que Macau entrou na tua vida e o que é que ela representa para ti, né, em termos de dimensão, né, da tua pessoa? Ô, Carlos, eu começaria, portanto, por dizer que a primeira coisa que me surge da palavra Macau é saudade, não é? Eu já saí de lá, já praticamente já vai fazer 22 anos, e, portanto, e a saudade é muita. Aquela terra marcou-me profundamente. Devo lhe dizer que foi um privilégio muito grande ter trabalhado em Macau 16 anos. Portanto, o convívio com as culturas de Macau, o privilégio de contatar, portanto, um ponto da Ásia, um ponto asiático, isso de facto, eu considero isso um dos momentos altos da minha vida até agora. Portanto, foram 16 anos, de experiências, 16 anos de investimento cultural, não é, que Macau me proporcionou-me. Portanto, eu diria mesmo que Macau foi um bocado quase que o ganhar na sorte grande, não é? Portanto, eu fui convidado para ir para Macau em 83, onde cheguei a 20 de julho desse mesmo ano. E, portanto, primeiro tem aquele embarque cultural, mas voltando um pouquinho, como é que isso surge a ida para Macau? Ora, eu fui convidado para o Instituto Cultural de Macau, tinha acabado de ser
inaugurado, não é? A sua lei orgânica data de setembro de 1982 e eu chego praticamente o Instituto ainda estava no seu embrião, então de maneira que eu apanhei o Instituto Cultural todo no início. Entretanto, eu sou convidado para montar o departamento de música, digamos, o setor de música do Instituto Cultural de Macau. Porém, havia muito trabalho a fazer, não é? Entretanto, na entrevista que eu tive aqui com meu caro amigo João Calvão, o presidente na altura, e uma das questões que ele me colocou é quais as condições que você pede para ir para Macau? Eu falei, ô, senhor engenheiro, eu não peço condição nenhuma. Ou melhor, tem duas condições. Eu não vou para Macau só para trabalhar com cultura portuguesa. Eu sei que em Macau tem três comunidades importantíssimas, digamos, a par das outras que existiam na altura, mas são as predominantes. Existia a comunidade portuguesa, a comunidade chinesa e a comunidade macaense. Portanto, eu não vou para Macau só para trabalhar em cultura portuguesa. E a resposta que o engenheiro me deu, essa é a condição que põe. Ô, senhor engenheiro, eu só quero isso, mais nada. Não é? E, entretanto, a resposta que ele me deu falou, olha, então, olha, venha para Macau. É isso que nós precisamos lá em Macau. Uma pessoa que se interesse pelas culturas, pelo dia a dia, pela vivência dos povos de Macau. Portanto, e de facto, chegou a Macau, já conforme te referi, a 20 de julho de 83, e ingresso logo no Instituto Cultural de Macau, onde vou participar, ter o privilégio de participar numa série de iniciativas, não é, ligadas à área cultural, uma vez que naquela altura já se desenhava a transição de Macau. Não é? Então, era necessário criar infraestruturas culturais em Macau, porque, basicamente, embora Macau fosse uma terra, e continua a ser, extremamente rica em cultura, não é? Macau sempre foi aquela terra de cruzamento de culturas, não é? Quer ocidentais, quer ocidental, quer asiática, portanto. E, desculpa. E essa vivência cultural, riqueza cultural que havia em Macau, não estava nada organizada. Era necessário criar infraestruturas. Lembro-me na altura, em termos do ensino da música, por exemplo, havia a Academia de Música São Pio X, criada pelo meu saudoso padre Áureo Castro. Simplesmente a academia de música limitava-se a ensinar piano e violino. Mais tarde começou a ensinar flauta, portanto, basicamente três instrumentos ocidentais. E eu interrogava-me, não é? Então, mas onde é que os chineses aprendem música? Devo dizer que a minha área específica é a música, não é? Portanto, interrogava-me, onde é que os chineses aprendem música? Onde é que os chineses aprendem dança? Onde é que os portugueses, os macaenses e outras culturas em que viviam em Macau na altura têm o privilégio de fazer um curso numa academia de belas artes, num conservatório, portanto, participar numa orquestra, portanto, não havia nada disso, não é? Havia esporadicamente uma orquestra que funcionava uma vez por ano, que era o então Padre Áureo, que organizava um agrupamento de músicos locais, não é? E pronto, e na altura do Natal fazia-se então o concerto do Natal. E era a única altura que Macau a gente tinha o privilégio de ouvir uma orquestra em Macau, não é? Ora, e ao participar dessa atividade cultural intensa de Macau, eu tive o privilégio de aproximar-me das populações, de alguns grupos que na altura existiam em Macau. Lembro que na altura existia a tuna macaense, a tradicional tuna macaense, não é? Portanto, havia essa tal orquestra, havia
do lado chinês havia as associações de ópera chinesa, havia associações de música chinesa, portanto, mas sequer tinham o apoio do governo. Ou, se tivesse, eram apoios pontuais, não é? Portanto, não. Hélio, desculpa interromper um bocadinho, tu estás-me a contar essa história e estás-te a situar num período já quase próximo da transição, o que me leva a questionar porque é que estivemos tantos anos em Macau sem nos preocuparmos com este tipo de ação, né? Ou seja, parece que estivemos alguns 400 anos a dormir e de repente acordámos com a transição. Né? Tens essa ideia de que houve algum marasmo, vá lá, né? Por parte da governação portuguesa, obviamente, né? Em levar logo à avante aquilo que era evidente, né? Que era termos uma matriz cultural. Ou, se quisermos, termos o efeito daquilo que é a expressão artística de Macau, nas suas variantes trianguladas, pelo menos, portuguesa, macaense e chinesa. Né? Portanto, isso, o que é que te leva mais ou menos a ter essa ideia? Será que andámos adormecidos durante tanto tempo? Não é? Ô, Carlos, eu aqui teria que extrapolar um pouquinho, não é? Embora Macau tivesse o estatuto até 1974, até o 25 de abril, Macau tinha o estatuto de uma província ultramarina, mas o caso de Macau foi sempre tratado à parte. Falando um pouquinho das outras províncias ultramarinas, também não deixamos lá muitas coisas. Eu, por exemplo, quando foi a independência de Timor, eu assustei-me um bocado, não é? Aquele período conturbado da transição da independência de Timor, que víamos imensas imagens do território, não é? Do atual país. É, eu fiquei um bocadinho assustado, eu não vi uma rua calçada em Timor. Sabemos todos a problemática toda de infraestruturas, não é? Sobretudo a nível social, que havia. No caso das colônias das ex-províncias ultramarinas africanas. Portanto, no caso de Macau, ainda era, penso eu, mais grave, não é? O próprio estatuto das províncias ultramarinas, quando chegava no caso de Macau, determinados assuntos, vinha lá um parágrafozinho: esse assunto, essa matéria não se aplica a Macau. E por quê? Porque Macau foi sempre um território chinês, não foi ocupado por guerra, como foi Malaca, como foi Goa, não é? Macau foi uma concessão do Império Chinês, portanto, que permitiu que os portugueses ali estabelecessem para o comércio. E até pagávamos o chamado foro do chão, não é? Portanto, isso arrastou-se ao longo dos séculos. Ora, se Portugal pouco ou nada fazia em determinadas áreas de uma sociedade, nas verdadeiras colônias, ou mais atualmente províncias ultramarinas, não é? Muito menos para Macau. Aquilo não era um território português, como era Timor, como era Angola. E depois isso vai também um bocado. Penso eu que estará relacionado, não é a minha área, eu não posso debater muito nisso, aprofundar muito essa área, mas eu penso que vai muito da mentalidade portuguesa da altura. E sabemos todos como é que foi, e ainda bem que há uma evolução, há um marco, sobretudo pós 25 de abril, da mentalidade portuguesa, não é? Portanto, é o deixa andar, é o faz amanhã. Portanto, eu penso que Macau entra nessa onda com a gravidade de ser um território chinês com uma administração portuguesa. Então, na tua perspectiva, e parece-me, portanto, eu vivi isso um pouco contigo, eu estive na década de 90, né? Já lá estava quando eu cheguei a Macau, apesar de eu ser de Macau, a sensação que eu tenho é que há ali um período em que os portugueses, pelo menos, os que viviam lá, nomeadamente o teu caso e outras pessoas que eu conheci,
sentimos a necessidade de deixar a nossa marca. Quer dizer, mais a marca das pessoas que viviam em Macau do que próprio, que acabou por ser a marca da Portugalidade ou da presença portuguesa, mas nós envolvemos na sociedade, e como tu dizes, tentámos chegar, por exemplo, um pouco à cultura chinesa, e é engraçado que tu distingues logo a comunidade macaense, coisa que muita gente ainda não tem essa percepção, não é? E dá-me a sensação que há ali um grupo de portugueses, um grupo de pessoas ligadas a Portugal, que foram para Macau já com outro espírito, né? Que é o espírito de deixar a marca, a nossa marca, que acaba por ser a marca dos portugueses. Tu sentiste isso também contigo, Eni? O Carlos, eu penso que essas três comunidades, não é, que são, digamos, eu não posso falar de Macau sem abordar essas três comunidades. Portanto, eu penso que se passou um bocadinho nessas três comunidades, quer pelo lado dos portugueses que para lá foram, que já foram com outra mentalidade, já estávamos pós 25 de abril, quando desenha-se a transição, portanto, já lá tínhamos quase uma década de 25 de abril. Portanto, já é outra mentalidade que vai para Macau, isso no caso dos portugueses. No caso dos macaenses, pronto, esses aí, penso eu e na minha ótica, foram aqueles que foram penalizados, entre aspas, não é? Falando a grosso modo, portanto, o perder a nossa terra, entre aspas, é muito grave, custa muito, é muito duro, não é? Portanto, e claro que a comunidade macaense teve uma reação completamente diferente da portuguesa, completamente diferente da chinesa. Era, digamos, a comunidade que seria mais atingida com o problema, a problemática toda da transição, não é? No caso da comunidade chinesa, eu sinto que havia aquela necessidade de mudança, mas ao mesmo tempo havia um certo receio dessa mudança. Não é? E o receio, eu não posso falar muito porque não vivi lá nessa altura, mas todos sabemos que a China passou desde 49 com o agravamento da Revolução Cultural, não é? E finalmente tivemos o Deng Xiaoping, que começa uma abertura da política econômica, social e cultural da China, não é? O tal o sistema que ele criou, um país, dois sistemas, portanto, mas mesmo assim os chineses tinham um certo receio, porque eles, era a sua pátria que vinha, eles sabiam muito bem quem que era a sua pátria, não é? Portanto, havia todo esse temor do lado chinês. Embora, abstraindo um bocado da transição, eu penso que, naturalmente, as cidades evoluem. Podem evoluir mais lentamente ou muito rapidamente. E no caso de Macau, havia aí um elemento que obrigou essas três comunidades, portanto, a terem iniciativas, que foi a transição. Eu penso que a transição veio acelerar esse desenvolvimento do território, não é? De uma forma quase inacreditável, não é? Porque quem chegou em Macau em 83 viu como é que era Macau, e quem saiu de Macau em 99, como eu saí, viu como é que ficou Macau. Portanto, em tão pouco tempo, e menos praticamente de uma década, não é? O que que se fez em Macau? Portanto, e eu penso que isso foi o esforço, o empenho das pessoas que trabalhavam em Macau, não é? E a transição, eu penso que foi também o elo de ligação, digamos assim, não é? Dessas três comunidades. Eu, quando cheguei em Macau, assustou-me um bocado a distinção dessas três comunidades. Os portugueses tinham o seu espaço, que era o clube militar. Os macaenses tinham o seu espaço, que era, de certa forma, e ainda o Clube de Macau, não é? E os chineses tinham o resto da cidade, não é? Portanto, Os chineses tinham o resto todo. onde ia? E o resto da cidade. Portanto,
Mas onde iam chineses? Praticamente não iam portugueses nem chineses. Onde iam macaenses? Não iam poucos portugueses e praticamente nenhum chinês. Onde iam os chineses? Praticamente nos espaços, sobretudo culturais, não é? Os portugueses não iam. Isso foi a minha preocupação muito grande quando cheguei em Macau. Mas por que que as pessoas aqui são assim estranhas umas com as outras? Eu devo dizer também que eu tenho uma vantagem porque eu sou imigrante já há muitos anos, não é? Isso facilita em tudo. Portanto, a distância que havia entre portugueses, chineses e macaenses, ainda em 83, era muito grande. Mas Entendeu? tu notas que ao longo depois da tua vida, pronto, e depois tu acabaste por ter também um papel na sociedade, misturaste-se, fizeste coisas, sei que foste elemento, por exemplo, do Rancho Folclórico, né, em Sim. Macau, acabaste por lidar com as orquestras chinesas, acabaste por organizar eventos que aglutinavam estas três dimensões, estou-me a lembrar do Festival de Artes de Macau, né, que trazia os grupos chineses, os grupos macaenses, os grupos portugueses, portanto, o teu trabalho, além da vertente profissional, e depois tu acabaste até por apaixonar pelos instrumentos chineses, que é uma das tuas vivências atuais, né? Portanto, ou seja, este período, né, vai lá, da pré-transição, acaba por ser um período extremamente rico. Já no sentido da fusão, da vivência, da mistura, sentiste isso, não? O Carlos, é como eu disse ainda há pouco, a transição, não é? O 19, a data, 19 de dezembro de 99, eu acho que foi, já referi, foi o elo de ligação dessas três comunidades. E houve, começou a haver, até mesmo por parte da administração, uma certa preocupação, quer com a comunidade chinesa e quer com a comunidade macaense. Não é? Lembro-me muito bem que, quando eu cheguei em Macau em 83, macaense só podia ter, na administração pública, só podia ter chefe de secção. Porque de chefe de setor para cima era para portugueses da metrópole, então chamada metrópole, não é? Os chineses tinham duas hipóteses para trabalhar na administração: sendo licenciados, sendo doutorados, não é? A única hipótese que os chineses tinham ou era ser servente ou motorista. Portanto, o próprio papel, a própria mudança de políticas da própria administração permitiu e criou um espaço onde essas três comunidades dialogassem. Olha, transpondo isso para a ação cultural, foi de extrema importância, não é? Tínhamos que criar determinados momentos culturais para toda a população, não era específica para uma população. Eu lembro, por exemplo, em 83, 84, o pianista Siqueira Costa teve em Macau, deu um recital de música na Academia de Música São Pio X, porque não tínhamos uma sala com dignidade em Macau, na altura, não é? Era o auditório da Academia de Música São Pio X. Tinham lá 26 portugueses. E eu interroguei, mas onde é que estão os chineses? Onde é que estão os macaenses? Está entendendo? E eu penso que esse reboliço pré-transição, essa criação de espaço passou, sobretudo, pela administração portuguesa. Não é? Evidentemente, o Instituto Cultural vai lançar determinados projetos, como citou aí muito bem, o Festival da Arte de Macau. O Festival da Arte de Macau foi, o seu embrião foi, sobretudo, um espaço para as associações culturais do território. Ora, então, conjuntamente com um programa definido de atribuição de subsídios às associações culturais de Macau, independentemente se fossem portuguesas, chinesas ou macaenses, portanto, as associações começaram a sentir: ora, espera aí, que a administração está a fazer qualquer coisa aqui para organizar a área cultural do território. Portanto,
E eu acho que o Festival d'Artes de Macau, mais tarde, o Festival Internacional de Música, foram grandes aglutinadores, portanto, dessa junção. Acrescido a isso, não é? A criação de uma orquestra de câmara, de uma orquestra chinesa, de um conservatório de música, não é? Aberto às comunidades de Macau, à população de Macau, com vertente ocidental e vertente chinesa, não é? Portanto, a criação de uma academia de artes visuais com professores chineses, vertente ocidental, vertente chinesa. Portanto, ora, os chineses começaram a aproximar-se da administração. As três comunidades começaram-se a estarem presentes nos mesmos espaços. Olha, isso, eu penso que o papel do Instituto Cultural aí foi fundamental nessa junção das comunidades, não é? Portanto, foi preponderante, foi importantíssimo. Eu diria que da instituição e das pessoas que fizeram a instituição, não é? Sim. Porque, obviamente, a diferença, para além daquilo que é a finalidade do Instituto Cultural, é a dinâmica que as pessoas deram também. E tu estás-me a dar uma perspectiva. Eu estou a ouvir falar e estou a refletir um bocadinho sobre uma questão que se coloca muito hoje. As pessoas pensam muito às vezes que é a dimensão económica é que aglutina as pessoas e que traz. Não. Mas esta versão que tu estás a dar é precisamente a versão que se perdeu hoje em Macau, ou pelo menos pela parte, se quisermos, da intervenção da diplomacia portuguesa, lá, que é esta, a matriz cultural foi o que uniu as comunidades. Portanto, o que levou a que houvesse uma fusão ou uma coabitação daquilo que é a singularidade de Macau começa com a matriz cultural antes da matriz económica. Isso é interessantíssimo. Portanto, tu estás a contar uma história. Se calhar pouca gente sabe, né, ou pouca gente reconhece, é que a tal singularidade de Macau, né, a tal especificidade, a tal possibilidade de fazer coisas articuladas e diferenciadas, começa com a cultura e depois é que se estende à economia, porque a economia nem sequer lá estava, nem havia os casinos ainda, ou havia poucos casinos. E essa é uma versão. É uma versão importantíssima que tu estás a trazer aqui ao nosso podcast, né, aos ouvintes, que eu penso que muita gente desconhece, que é esta capacidade da cultura estar acima da economia. E isso é um contributo interessante que tu estás a dar, Enio. Sim, mas ó, eu devo dizer que concordo a 100% consigo e lembro uma coisa. Em 83, Macau já não era pobre e havia muitos casinos e administração, graças àquilo que a administração do general Garcia Liano fez, não é? Foi o governador logo assim, o 25 de abril, aquilo que ele conquistou, os acordos que ele fez, a renovação dos acordos, da concessão de jogos e por aí afora, e a contrapartida para o governo. Em 83, Macau já era uma terra riquíssima. O que quer dizer, estou a dar-lhe razão, a economia não tem nada a ver com o que faltava aqui, eram definições políticas que permitissem que a cultura fosse implantada através da economia. Está entendendo? Portanto, porque em termos culturais, conforme referi logo no início do meu discurso, portanto, Macau é uma terra riquíssima, culturalmente riquíssima. Ali cruzam portugueses, chineses, macaenses, tailandeses, filipinos, portanto, e já na década de 80, não era aquele cruzamento cultural. E sempre foi. Macau foi sempre um ponto estratégico, um ponto de passagem. Todo mundo parava ali 6 meses, isso vem. Uma história secular, não é? A caminho do Japão ou do norte da China, portanto, Macau está no sul da China, é o, digamos, é o ponto privilegiado do dragão chinês, não é? É a abertura para a Ásia e para o Ocidente, a primeira abertura para a Ásia e para o Ocidente, e Macau privilegiou dessa situação geográfica.
Isso vai beneficiar a riqueza cultural de Macau. De qualquer forma, eu penso que a definição política na altura, as definições políticas na altura, sobretudo no que se refere à política cultural, não é porque não foi só a política cultural, Macau mudou em todos os seus setores, pensado pelas administrações que lá tiveram, não é? Desde o general García Liandro, Vasco Vieira. Vasco Almeida e Costa, mais tarde o governador Carlos Melancia e, ultimamente, o último governador de Macau, o general Vasco Rocha Vieira. Portanto, encararam uma necessidade de modernizar Macau. Mas eu penso que isso tudo, se não houvesse a transição, eu não digo que não teria evoluído Macau, conforme já referi. Peço desculpa. As cidades têm a sua evolução normalmente. Só no caso que Macau foi acelerado, que havia uma data que era a transição. Olha, Enio, Sim. a conversa está interessantíssima, mas eu vou tendo que gerir o tempo. E como vês, Eu falo muito, não sem é? darmos por isso, pá, estamos a atingir o patamar temporal. Mas eu gostava ainda de te ouvir um pouco na situação depois de regressar. Ou seja, tu estás há 22 anos cá já, não é? Portanto, depois de... 22 anos. Como é que tu sentes Macau? Com mágoa, sem mágoa? Como é que é a distância? Como é que é veres Macau à distância atualmente na a tua alma, né? Porque tu continuas a viver Macau, né? Sim. E vivo Macau intensamente, sobretudo que o meu objeto de estudo, de investigação nesse presente momento, quem me deu condições de ter algum conhecimento foi Macau. Eu não aprendi, não fui para a China para poder aprender sobre os instrumentos musicais chineses, nem sobre a música chinesa. Foi Macau que me deu essa mais-valia, não é? E, entretanto, quando regresso a Portugal, descubro um filão de ouro. Ora, eu ganhei competências, eu fui obrigado a adquirir competências em Macau nessa área, não é? Uma vez que eu estava a organizar cursos de música chinesa, orquestras chinesas, a lidar com a música chinesa no território. Eu tive que, embora tenha formação musical ocidental, eu de música chinesa não sabia nada, não é? Nem o nome dos instrumentos eu sabia. Bom, corri para Hong Kong, comprei uma boa bibliografia sobre música e instrumentos musicais chineses e criei-me, não é? Portanto, quando cheguei a Portugal, descobri um filão de ouro. Em Portugal não havia nenhum investigador, não havia nenhum musicólogo, não havia nenhum etnomusicólogo que tivesse debruçado ao longo da história secular Portugal-China, através de Macau, sobre música chinesa. Epá, isso é um filão de ouro, eu vou voltar para a universidade. Fiz o meu mestrado em estudos asiáticos, estudei a coleção do museu. Felizmente, tive a minha obra publicada, a minha tese de mestrado, que é uma tese que fica muito a desejar. Hoje já passaram uns anos, a gente olha para trás e vê o que escreveu, não é? De qualquer forma, eu penso que essa obra, Zita, tem três coisas que eu classifico importantes. Não propriamente o corpus da tese, mas eu acho que tem um levantamento bibliográfico muito importante, tem um glossário que é bastante elucidativo. E tem aquilo que eu classifico o ponto alto desse trabalho. É a única obra acadêmica em língua portuguesa sobre música e instrumentos musicais chineses. Nem o Brasil tem. Mas olha, Já não digo os países africanos, não é? Enio, para além dessa tua ligação à matriz estritamente chinesa, eu achei muito interessante que tu agora neste último evento que organizaste, que foi a 5ª Conferência Internacional de Música Chinesa, fizeste questão de colocar o patuá e a linhagem macaense nessa apresentação. Portanto, ou seja, continuas a tentar, né? Pelo menos que quando se fala em cultura ou naquilo que é, vá lá, a musicalidade oriental, não esquecermos esta dimensão também
do macaense, não é? O Carlos, é assim, eu penso que tudo que qualquer instituição que faça, ou qualquer iniciativa sobre China, tem que chamar Macau. Porque Macau foi desde sempre o elo de ligação entre Ocidente e Ocidente, não é só Portugal, é Ocidente, atenção, Ocidente, Ásia, Ocidente. É tudo através de Macau. E temos que valorizar isso, temos que continuar. Senão vamos esquecer a nossa história, não é? E tudo que eu tenho feito. Portanto, eu tento meter sempre Macau. Ou vem um investigador de Macau, ou vem um grupo de música de Macau, já tivemos cá em 2018 a Orquestra John Hong de Macau. Portanto, ou tem um artista plástico que vai trabalhar sobre Macau, que vai expor sobre Macau. Portanto, e nessa última conferência, de facto. Eu tive o privilégio de ter um agrupamento, nomeadamente o Carlos Pedreira e o Jaime, não é? A cantarem em patuá. Houve lá muita gente que vieram me perguntar, mas o que é isso do patuá? Não é? Para além da comunicação que vocês fizeram, o que o Carlos fez conjuntamente com José Moças, não é? A reproduzir um programa radiofônico tal na altura, não é? Relacionado com o patuá e no concerto de encerramento da conferência apresentarem canções em patuá, não é? Portanto, essa é a minha tentativa, essa conferência, e já estou a pensar na próxima conferência de 2023, o que é que eu vou trazer de Macau, o que eu vou pôr de Macau. Esse ano, lamentavelmente, tivemos 2 anos de crise, não é? Por causa da pandemia. Lamentavelmente, eu esse ano não pude trazer nenhum investigador, nenhum músico de Macau, que nas outras conferências eu tenho tido sempre, não é? E, extrapolando Macau, também não veio da China nenhum investigador, nenhum músico, e também não veio de Hong Kong nem de Taiwan, exatamente por causa da problemática da pandemia. Entretanto, para mim é ponto d'ouro, não só na conferência, mas em qualquer espaço que eu tenha hipótese de organizar qualquer iniciativa, não é? Qualquer evento, portanto, relacionado com a China, eu tento sempre trazer Macau. Olha, Hénio, eu se calhar vamos ficar com essa tua mensagem, que é muito positiva. O tempo está a acabar, pá, e vamos tentar, né, para que isto não fique pesado. Eu acho que deste uma perspectiva interessantíssima, muito diferente, obviamente, das que temos vindo a trazer. Eu, como uma criança, agradeço essa tua preocupação de colocares Macau nas tuas iniciativas através dos macaenses também, né? E naquilo que fizeste em Macau. Como investigador também, te dou aqui uma nota positiva, né? Na forma como tu abordas as questões do Oriente, da Ásia, e da cultura através da música, sempre com este pendor de Macau, que é aquilo que nos traz aqui como conversa. Eu acho que ficamos aqui com um registro para quem quer ouvir, não é? De que é possível falar de Macau, do passado, do presente e se calhar do futuro, trazendo sempre esta imagem de Macau, é um ponto essencial, que se calhar está um pouco esquecido pelas entidades portuguesas que hoje em dia quase que pouco enaltecem. Quer a história, quer aquilo que os portugueses fizeram, quer aquilo que os portugueses vão fazendo, né? E a prova disso é aquilo que tu tens vindo a fazer. Portanto, ou seja, não deixaste de fazer as coisas durante 22 anos, né? Em que puseste sempre o Macau na tua agenda, né? Por isso, Exatamente. agradeço-te imenso. Vamos ter que nos despedir, né? Espero que as pessoas que ouviram este podcast tenham ficado pelo menos curiosas. Se quiserem saber, o trabalho do Hénio está editado através de, eu não sei qual é a editora, lembra-me só. O Instituto Internacional de Macau. Pronto, do IEM. Se quiserem, podem procurar, portanto, até é uma obra interessantíssima.
E pronto, para além dos eventos que o Hénio tem contribuído aqui ligado ao Centro Científico e Cultural de Macau e não só, e a outras entidades. Esperemos que na próxima possamos ouvir mais outro registro, outra pessoa, outra perspectiva. A dois fica assim no ar e espero que tenham gostado de ouvir o Hénio, né? E mais uma vez, os meus agradecimentos pelo contributo que tu deste a esta coisa de falar sobre Macau. O Carlos, eu que agradeço. Se me permite, eu só vou lhe deixar uma deixa, dar uma deixa. No dia, em princípio, ainda está por decidir ainda, no dia 7 de julho será inaugurada uma grande exposição de instrumentos musicais chineses, que é um projeto do Centro Científico Cultural de Macau, da Fundação Jorge Álvares e da Câmara Municipal de Mafra. A exposição ficará patente durante cerca de 10 meses. Muito obrigado. Obrigado, eu é que te agradeço também, hein? Um grande abraço e vamos fechar o nosso programa. Até à próxima.